Para o segundo páreo. Todas colocadas, ordem para o largo, energia rente, Japanese Morning, Pendent Channery, Joyful Jovelli, todas colocadas, presto faxina, foi dada a partida para o segundo páreo do programa. 1.400 metros na grama pesada, tomando a ponta na hora, levou meio curva, Japanese Morning avança para fora, lá para fora, uma miss, toma a quinta, toma a quarta, toma a terceira, vai tentando, vai tomando a ponta, uma miss, lá para fora, para cá, dessa vez, contra a vantagem, Japanese Morning, correndo em segundo, como é competidora na hora, se atrasando para a terceira, Joyful, lá por fora, aparece correndo em quarto, vamos pela grande curva na ponta, uma miss, mantém dois corpos de vantagem, Japanese Morning, correndo na segunda colocação, na hora, em terceira, Joyful, lá por fora, correndo em quarto, Jufili, aqui por dentro, em quinto, um corpo inteiro, espécie de faxina, correndo em sexto, cabeça, energia, rente por dentro, correndo em sétimo, um corpo inteiro, Penitentiary, correndo em oitavo, cruzaram a seta dos 700 metros, na ponta, uma miss, mantém um corpo inteiro, Japanese Morning, correndo em segundo, na hora, por dentro, em terceiro, Joyful, correndo em quarto, Juvili, por dentro, correndo em quinto, espécie de faxina, energia, rente, último corpo, Penitentiary, contorna a cruz, chegar e entra pela reta final, na ponta, uma miss, tem uma cabeça, pescoço de vantagem, para Japanese Morning, correndo em segundo, vai tomando a segunda colocação, na hora, progredindo também por junto à cerca interna, com medo da Juvili, avançando Joyful pelo centro, avançando mais aberta, Penitentiary, e na ponta, na hora, tomou a ponta, cabeça, pescoço, Joyful, correndo em segundo, Penitentiary, avança para fora, vai encurtando, vai tentando na primeira colocação, na ponta, na hora, tem cabeça, levantada, Joyful pelo centro, para fora, Penitentiary, voando baixo, três competidores vão passar, brigar pela primeira colocação, na hora, por dentro, Joyful pelo centro, para fora, Penitentiary, Joyful tomou a ponta, Penitentiary, avança para fora, Penitentiary, Joyful, Penitentiary, tem cabeça, cruza uma faixa, final, Penitentiary, Joyful, na hora, por dentro, Joveli, uma bis, esperto, faxina, Japanese Morning, última de energia, gente. Escasa vantagem por fora, eu acredito, para Penitentiary.